Em 2021, o perfeito será visto em você. Às vezes as palavras elas chegam e, e parece que o nosso coração não tem muita relevância. Parece que chega como uma frase do mês, mas o Senhor ele está nos despertando para ficar atento a cada palavra que tem chegado até nós, porque tem sido de muita valia. E muito importante aquilo que o Senhor quer produzir através da nossa vida, como casa, como igreja. O Senhor quer nos usar para transformar uma nação. O Senhor quer nos usar para transformar a Taubaté, para transformar o Brasil. E às vezes a gente olha e fala assim: Senhor, mas parece que eu sou tão pequeno para isso. Não, você não é pequeno, porque você é a igreja. A igreja é grande, a igreja é poderosa. Você não sabe o que está para acontecer na sua vida. Você não sabe o que pode acontecer na sua vida daqui a um, dois, dez anos, quinze anos. A única coisa que você precisa estar é atento e posicionado naquilo que o Senhor quer fazer. Então que nós possamos ficar atento, que nós possamos esquecer das coisas que para trás ficaram. Avançar, avançar para aquilo que o Senhor já preparou desde a eternidade, para que nós possamos desfrutar de toda a Palavra. Porque toda palavra do Senhor ela traz vida, toda palavra do Senhor ela traz um propósito. Então nós precisamos valorizar cada dia mais cada versículo. Eu cada vez que eu estou num embate com o Senhor e, e preciso tomar uma decisão na minha vida, juntamente com uma direção paterna, eu também tenho costume, às vezes eu estou num lugar e, e piso em alguns lugares, falo, Senhor, o que o Senhor quer falar conosco aqui? A última loja que a gente precisou abrir, a gente estava vendo um caos financeiro. E não posso dizer que a gente precisou, mas assim o senhor quis. E a gente passou na rua, eu e o Rafael vimos um ponto. Ele falou, pastor, o senhor não vai olhar o ponto comigo? Eu falei, vamos lá ver. E quando abriu o ponto, a gente pisou dentro do ponto. E enquanto ele conversava com o homem da, da imobiliária, eu comecei a andar no ponto. E falei, senhor, eu preciso sentir o que o senhor quer fazer nesse lugar fui para um lado, fui para o outro, entrei dentro dos cômodos, e peguei a minha Bíblia, e na minha Bíblia online ela tem um ícone escrito assim, palavra aleatória, e ali eu tenho meus mistérios com Deus, eu falei, Senhor fala conosco, nos dá uma palavra aqui para ver o que o Senhor quer, quer construir nesse lugar eu apertei, saiu Daniel 9 eu li aquela palavra, não entendi nada Eu falei, não é para esse tempo, vamos ficar atento o que Deus quer fazer e começamos a negociação e parece que não ia, estava tudo travado. Passei a palavra para a Laís, a esposa do Rafael, e nada acontecia. Na outra semana a gente foi para Brasília com o apóstolo L, e quando nós chegamos no evento, a primeira palavra que foi orada naquele lugar foi Daniel 9. E ali Deus tratou o nosso coração e falou assim: vocês precisam se arrepender. Quando vocês se movimentaram financeiramente sem me consultar. Vocês precisam pedir perdão por isso, contra, quando a tua vontade falou mais alto ou quando você comprou aquilo que não era para comprar, mas era o que você queria e não o que eu queria. E a gente começou a orar junto com a bispa que estava ministrando essa palavra. E falou Senhor, nós nos arrependemos. Porque às vezes a gente é assim, né, irmão? A gente quer gastar mais daquilo que ganha e não pergunta para Deus aonde a gente deve colocar cada centavo da nossa vida. E conforme a gente começou a orar, e se arrependendo daquele tempo, e também se arrependendo por nossa cidade, por nossa nação, por tudo que é gastado de uma forma absoluta, sem perguntar a Deus aonde investir, chegou uma mensagem no celular do Rafael. E a mensagem dizia assim: o ponto foi aprovado. Não pediu fiador, não pediu calção, não pediram nada. E quando a gente voltou de Brasília, já estava tudo pronto e preparado. Por isso a gente tem que estar atento A tudo aquilo que o Senhor faz E debaixo disso eu quero poder dividir com você O que Deus ministrou ao meu coração Quero ler com você Em Ruth capítulo 1 O verso 15 em diante Que diz assim Então Noemi aconselhou Olha a tua cunhada Voltou para junto do seu povo E para o seu Deus com letra minúscula Volta também com ela ao que lhe respondeu Ruth, não insista comigo, para que te abandone, e não deixes de seguir-te, pois aonde quer que fores, eu irei, e onde quer que pousares, ali eu pousarei eu, o teu povo é meu povo, e o teu Deus é o meu Deus, onde quer que morreres, eu também morrerei, que o Senhor me castigue como lhe aprove, se outro motivo que não seja a tua morte me separar de ti então Noemi compreendeu o quanto Ruth estava decidida a seguir a sua companhia e por isso não se opôs mais a ela partiram pois as duas e chegaram a Belém e assim que chegaram à cidade ocorreu ali um certo alvoroço por causa delas e as mulheres da cidade comentavam Será que esta é noemi mas ela lhes pediu: "Não me chameis mais Noemi, que quer dizer agradável. É próprio que o meu nome seja Mara, que quer dizer amarga, porque o Todo-Poderoso me tratou com a amargura. Partir desta terra com as mãos cheias, e o Senhor me traz de volta de mãos vazias. Por que então a vez de me chamar Noemi, quando o Senhor me mostrou desfavorável a minha pessoa?" o todo poderoso me trouxe desgraça Foi assim, portanto, que regressou Noemi, trazendo consigo a sua nora a moabita, que veio dos campos de Moabe, e elas chegaram de Belém, no início da temporada da ceifa da cevada. Amém. É tão interessante essa palavra por aquilo que a gente tem vivido e pelas palavras que tem chego até nós. Porque a Bíblia começa a contar a história dessa mulher, não através dela, mas através do seu marido, Emelec. E começa a dizer aonde eles habitavam. A Bíblia diz que eles habitavam numa terra chamada Belém. E por um momento aquele homem tem um pensamento de se mudar daquele lugar, sem ouvir a Deus, sem pedir uma direção. Sem, sem perguntar a Deus se aquele era o tempo dele se movimentar, porque estava tendo um caos naquela cidade a cidade que ele morava estava passando por uma situação difícil. Ele então toma a simples decisão de pegar a sua esposa, pegar os seus dois filhos e partir para uma terra conhecida como terra de Moab uma terra que não tinha aprovação de Deus. A Bíblia diz que ele sai da sua terra com as mãos cheias. Com a tua esposa, os seus dois filhos, e parte para essa terra chamada Moab. Só que a Bíblia diz que quando chega naquele lugar, não era como ele tinha pensado, não era como ele tinha projetado, como ele tinha imaginado. Primeiramente, porque ele não tinha um envio, e segundo, porque ele não estava atento para aquilo que Deus queria produzir em meio ao caos. Porque todo o caos que acontece dentro de uma cidade, ele vai chegar dentro de uma casa, vai chegar dentro de uma família, e nós precisamos estar posicionados em Deus para entender o que Deus está querendo produzir na cidade, através das casas, através dos nossos lares, e nós, como pais espirituais, porque todo mundo que está dentro de uma casa tem uma responsabilidade de ser um pai espiritual, por mais que você seja mulher e, e tenha os seus filhos sozinho dentro dessa casa, você tem a responsabilidade de exercer paternidade e não dar um passo sem perguntar a Deus ou receber um envio para isso. Eles chegam nessa cidade sem um envio, sem perguntar a Deus por não entender o caos. E nós precisamos compreender que todo caos ele é para revelar alguma coisa. Todo caos ele vem para revelar aquilo que já estava estabelecido dentro do nosso coração. Quando estava chegando o tempo de Jesus ser crucificado, ele começou a anunciar o caos aos discípulos. Ele diz: Olha aí, não ficará aqui pedra sobre pedra, porque eu derrubarei o templo em três dias. Em três dias eu reconstruirei. Jesus começa a dar declarações e apontamento daquele caos que viria sobre, sobre, a, sobre o mundo, sobre a humanidade, que seria a sua crucificação. Ninguém estava entendendo nada, ninguém iria entender nada daquilo que estava acontecendo, nem os discípulos. E a Bíblia diz, irmão, que quando esse caos chega, começa a revelar o coração daqueles que estavam ao lado de Jesus. O caos da crucificação revelou o coração de um traidor. O caos da crucificação revelou o coração de um homem que dizia estar do lado e dizia para Jesus: "Olha, qualquer um que pôr a mão no Senhor, eu não deixarei, eu irei te proteger, eu irei estar contigo aonde o Senhor estiver". Mas o caos revelou que no coração daquele homem havia uma negação, ele iria negar o Senhor. Quando o caos estava acontecendo, revelou no coração de outros homens que eles não estavam ao lado de Jesus e eles abandonaram o Mestre por causa do caos. E como nós, nós vemos isso nos dias de hoje? Pessoas que quando o caos chegam chega, seja na tua cidade, alcança a tua casa, a tua família. Algumas pessoas elas traem, outras negam, outras correm abandonam. Mas a Bíblia diz: irmão, que tinha um homem no meio daqueles discípulos, conhecido como discípulo do amor um homem que não era os doze e não era os treze mas não era os três mas ele era um ele era único porque ele tinha um coração totalmente voltado a ouvir o Senhor e se movimentar naquilo que o Senhor falava aquele caos revela o coração de um homem chamado João um discípulo do Senhor que colocava o coração, no, colocava o teu, a tua cabeça no peito de Jesus e conseguia sentir os seus batimentos, quando Jesus estava dizendo: Olha, tem um de vós que coloca a mão comigo no prato que há de me trair. O caos revelou o coração desse homem, porque no momento da cruz, Jesus estava lá sendo crucificado, e Jesus dá uma declaração e diz para a mãe dele: Olha, Maria, eis aí o teu filho, e aponta João. E olha para João e diz: João, eis aí a tua mãe. Porque era o único discípulo que estava ali acompanhando Jesus, passando com Jesus o que ele tinha que enfrentar. Então você precisa estar bem atento a isto, porque o caos vai revelar verdadeiramente aonde está o teu coração. Se o teu coração está a ponto de ir para curas com Cristo, se entregar para viver uma verdade, para poder viver um tempo profético do Senhor, ou se o teu coração vai revelar uma rebeldia, de mudar, de se transicionar, sem ter um Vinho daquilo que Deus está produzindo nessa casa, porque, senão, irmão, o que acontece na nossa nação, o que acontece no nosso país, vai nos deixar desesperado a ponto de olhar e dizer: Eu preciso me mover, e às vezes Deus está dizendo para você: Não, não se mova, fique parado no meio do caos. Espere eu concluir, espere eu concluir, é construir ao teu coração aquilo que eu estou produzindo sobre este lugar. E esse homem não, não soube entender isso. Ele leva a tua família e tira a tua família de um lugar de segurança. Porque por mais que tudo estava como um caos, eles tinham segurança. Sabe por quê, irmão? Porque a paternidade ela nos protege. Porque a paternidade, ela não é a certeza do que as coisas darão certa, mas ela é a convicção de que se alguma coisa der errado, eu estou num lugar de paz e de um lugar de proteção guardado no Senhor. Deus não disse para nós, irmão, que tudo daria certo. Ele disse: No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. E um coração de quem entende os tempos, as estações, as palavras, é um coração de uma pessoa que está cheio de ânimo. É um coração de uma pessoa que está cheio de vontade de servir ao Senhor, de estar sujeita ao desenho que Deus estabeleceu. A Bíblia diz que quando eles chegam nessa cidade. Já começa tudo da errado. Morre o marido dessa mulher. Os filhos casam com duas moabitas, e quem olhava, irmão, já falava: isso não vai dar certo. Está casando fora do desenho de Deus. Mas em meio ao caos também, irmão, É onde Deus vai arrancar algumas pessoas que estavam escondidas no seu propósito para trazer à luz, a vida dessas pessoas e poder usar elas como ferramentas poderosas para poder gerar transformação entenda uma coisa, você foi, estabele... você foi estabelecido na terra de adoradores e Deus vai usar a sua vida de uma forma poderosa, para trazer transformação a outras vidas Deus vai te usar como uma forma de referência para outras pessoas independente irmão, da tua história, independente se você veio da terra de Moab, independente se a tua geração passada tinha uma história que não era muito boa, uma família desacreditada, uma família que não tinha motivos para receber uma palavra de ânimo, mas o que Deus quer fazer é usar a tua vida nesse templo para estabelecer em Taubaté uma terra de adoradores e gerar transformação na vida de outras pessoas que o Senhor vai conectar a você. E a Bíblia diz que Deus conectou aos, aos filhos dessa mulher. Duas mulheres de Moab, uma chamada Orfa e a outra chamada Ruth, e quando elas casam com aqueles meninos, a Bíblia diz que os meninos também morrem. Olha a situação dessa mulher. O marido sai de casa sem uma direção, o marido toma uma decisão isolada, mesmo tendo para quem pedir uma direção. O marido leva a esposa e a sua riqueza para uma terra desconhecida, a terra de Moabe, que não era uma terra agradável. O marido morre naquele lugar. Os filhos casam e morrem naquele lugar casam com duas mulheres moabitas. E o que sobra para essa mulher é somente desgraça. Aquela mulher, agora, irmão, ela não tinha prazer de vida, ela não tinha mais ânimo para nada. Tanto é que o nome dela, Noemi, quer é dizer agradável E quando ela se manifesta, ela diz Não, não me chame de Noemi Mas me chame de amarga Aquela mulher agora recebe um nome Ela dá um nome para ela mesmo Chamado Mara, que quer dizer amargo Ela estava amargo com tudo aquilo que estava acontecendo na vida dela Por causa de uma atitude de irresponsabilidade do teu marido nós, como maridos, como pais de uma casa, portamos essa responsabilidade. Eu não posso dar um passo do meu bairro, da minha cidade, da minha nação, sem que antes eu tenha um envio e entender por que, que Deus está me levando. A gente vê tanta pessoa saindo fora do Brasil por causa de dinheiro, por causa de condição financeira. A gente vê tantas pessoas indo embora e falando, não, eu vou melhorar de vida, mas talvez a melhoria de vida que você está tendo para Deus não é melhoria para Deus, irmão, é você saindo do propósito que Ele desenhou para que você cumprisse na terra que Ele te estabeleceu. Às vezes as pessoas ficam com mentalidade, como nós vemos isso dentro da igreja, né? Não, eu quero me tornar um missionário, eu quero ir para a África, eu quero ir para outros tantos lugares do mundo. E às vezes eu está dizendo, não, eu te estabeleci nessa terra e eu quero que você seja um missionário aqui, que você transforme essa terra. Você não vai precisar ir para longe, eu quero te usar nesse lugar. E as pessoas não ficam atento a isso e acabam tomando atitudes isoladas. E quem são os prejudicados? Os que vêm debaixo do cuidado dessa pessoa. Essa mulher, irmão, ela, ela resolve tomar uma decisão. E só existe uma decisão quando tomamos uma, uma atitude errada: é voltar atrás. Você pode sair tomando as suas decisões, irmão, sem perguntar nada a ninguém. Mas vai chegar uma hora que você vai precisar voltar atrás. Vai chegar uma hora que você vai precisar voltar lá no começo. Algumas pessoas eu já tratei, já aconteceu isso comigo. Teve uma pessoa que eu disse para ela assim: cara, não casa com esse cara. Não casa, que Deus não está nisso. E a pessoa foi, tomou atitude, casou, e não durou três meses, o negócio já estava pipocando tudo. E quando ela me procurou, eu falei: Nós precisamos voltar lá atrás, precisamos fazer um caminho de volta. Precisamos voltar num caminho de arrependimento, e poder voltar lá atrás e consertar, estabelecer, para vir trazendo vida novamente. Primeira coisa que você faz, sabe o que é? E consertar o que você fez, porque você não assinou uma certidão de casamento, você assinou um divórcio antecipado. E eu aconselhei ela a ir fazer isso, e a pessoa foi e fez. Eu falei: agora nós precisamos recomeçar e poder ajustar essas coisas. Essa mulher Noemi, ela, ela resolve tomar essa atitude, voltar na onde Deus havia estabelecido ela. Voltar aonde Deus havia sempre protegido a família dela, a casa dela. E ela chama então as suas duas noras e diz para ela: Olha, eu estou voltando para a minha casa, eu estou voltando para a minha terra. Às vezes, não acontece isso dentro, dentro de casas paternas, sabia? Pessoas tomam atitudes e falam: olha, para mim não está dando aqui, eu vou para outro canto. Aí quando chega lá no outro canto, vai para uma denominação, chega lá, as coisas começam a dar errado, não é da forma que planejou, da forma que esperava, e o senhor falava: cara, você vai precisar voltar lá na sua terra, sabe por quê? Porque a aliança de paternidade não se quebra, irmão. Nós precisamos ter esse entendimento claro no nosso coração, não tem como mais quebrar a aliança. A aliança foi feita de uma maneira que a única coisa que irá separar é como um casamento é a morte. Não tem como mais. O dia que você chegou e disse: Não, eu quero ser filho dessa casa. Você não disse somente porque as coisas seriam boas. Mas você precisava entender que haveria momentos na sua vida em que você talvez estaria descontente, que você talvez não iria concordar, ou que situações desagradáveis iriam iria acontecer onde você estivesse. Mas você precisa entender que a aliança paterna é muito maior do que isso. A aliança de paternidade ela é muito maior do que qualquer coisa, irmão do que qualquer desgosto, do que qualquer caos que aconteça, porque é o que vai nos manter em vida, é o que vai nos manter no Senhor, por isso a Bíblia ela é bem clara em dizer, não abra tua boca para fazer um propósito diante de Deus, porque Deus está nos céus, você está na terra, mas quando abrir a tua boca, cumpra o que você disse, porque Deus não leva em consideração o propósito de tolo, Quantas pessoas chegam, bate nas costas, diz estamos juntos, estamos fechados, vamos até o fim. E daqui a pouco, irmão, o primeiro vento que vem, a primeira situação que acontece, eles abandonam e vão para a terra de Moab, escolhem uma terra longe, mas uma terra que não foi do agrado do Senhor. Essa mulher toma essa decisão, chama suas noras e diz: Olha, eu estou liberando vocês. Olha o entendimento que ela tinha. Eu estou liberando vocês. Uma das mulheres, chamada Orfa, olha para ela e fala: então eu estou voltando para minha casa, estou voltando para o meu Deus, estou voltando para a minha cultura, para as minhas atitudes. Mas a outra, a outra nora, chamada Ruth, ela havia feito uma aliança com a sua sogra. Ela disse para ela: para onde você foi, irei eu, aonde você repousar, repousarei eu. A tua terra será a minha terra, o teu Deus será o teu Deus, e aonde você morrer, eu também vou ser sepultado. Esse é o nível de aliança que tem que ter entre nós. Esse é o nível de aliança paterna que tem que ter entre os filhos e o pai de uma casa. Aonde for o Senhor, eu irei eu. Aonde o Apóstolo ele for, nós vamos atrás. Aonde ele estabelecer, nós estabeleceremos. O território que ele pisar, nós vamos pisar junto. Aonde ele for sepultado, nós seremos sepultados junto, porque a nossa aliança ela precisa ser dessa forma. Ela precisa ser uma aliança forte e inquebrável. Agora, irmão, se eu não consigo estabelecer uma aliança espiritual, de paternidade, o que diria as outras? Se eu não conseguir estabelecer uma aliança de paternidade espiritual, jamais eu vou conseguir manter uma aliança no meu casamento. Pastor, mas o que o senhor está querendo dizer? Eu estou querendo dizer que tudo que começa no espírito, irmão, ele, ele, ele se revela na carne, na vida real, se revela no físico. Quando eu assumo uma aliança de paternidade, isso vai trazer reflexo para a minha vida conjugal, isso vai trazer reflexo para os meus negócios, isso vai trazer reflexo para a minha vida, porque o que vai determinar, irmão, quem eu serei na minha vida é o nível de responsabilidade que eu assumo na minha aliança com o Senhor. Ela fez uma aliança com Noemi e disse: Não, eu irei contigo. Olha o ponto que essa mulher moabita chegou. Eu deixarei os meus deuses para poder servir o teu Deus. E elas voltam para essa cidade. Elas voltam para um lugar de proteção. Elas voltam para um lugar onde elas precisavam ser estabelecidas. E quando elas chegam nesse lugar, irmão, a Bíblia diz que elas, ela começa a ir atrás de um trabalho para se sustentar, porque quem não gosta de se mover. irmão não consegue alcançar o que Deus está produzindo. Pessoas preguiçosas, pessoas que não estão à disposição, como o profeta Tiago disse, elas não conseguem desfrutar de nada daquilo que o Senhor está produzindo, porque o Senhor sempre vai sondar a nossa disposição de sair dos nossos lugares de conforto. Nós vivemos esse tempo profético na nossa vida, nós estamos debaixo de uma palavra que nós precisamos esquecer das coisas que para trás ficaram mesmo Noemi saindo amarga mesmo ela saindo amargurada daquele lugar, ela estava deixando para trás aquela história de irresponsabilidade de um marido, de um pai e ela estava avançando para algo novo, ela estava avançando para uma nova estação da sua vida e esse tempo precisa acontecer em nossa, você precisa esquecer, deixar de lado as coisas que te marcaram no passado o que falaram, o que te machucaram e começar a avançar para o desenho de Deus, para aquilo que o Senhor quer construir através da sua vida. Elas chegaram nesse lugar, não o que, que elas tinham nada. Essas mulheres não tinha nada, elas só tinham coragem. Elas tinham fé. Chegando num lugar onde elas haviam já havia perdido tudo, chegam com a cara e com a coragem. Só que o que me chama a atenção é o que a Bíblia diz. De quem era Ruth? No verso 20 do capítulo 3 diz assim: ao que Noemi declarou que o Senhor abençoe. Não, desculpa, no verso 11, Noemi declara para Ruth dizendo: portanto, minha filha, não tenha medos, fartei tudo quanto me pedires, pois todos os habitantes dessa cidade sabem que és uma mulher virtuosa. Bendito seja Deus, minha filha. Esse teu gesto de lealdade, de generosidade, excedeu o primeiro em relação à tua sogra, pois preferisse não procurar um homem mais jovem que fosse rico ou que fosse pobre. Sabe como Ruth era conhecida? Como uma mulher leal e uma mulher generosa, que excedia a cada dia as suas atitudes. Essa era Ruth conhecida. Era dessa forma que as pessoas viam ela. Aí eu quero te fazer uma pergunta, como que as pessoas te veem? Como que as pessoas te enxergam? Porque as pessoas elas não enxergam no Espírito quem somos. A lealdade de Ruth pela tua sogra, por sair em meio ao caos e ouvir o que aquela mulher estava dando de envio para elas a voltar para uma terra que não era dela. Gerou nela lealdade e generosidade para poder avançar. E pessoas leais e pessoas generosas, elas deixam para trás e avançam, elas esquecem. elas, elas é, Se ela tiver que abrir mão de algo para poder avançar, ela avança, porque ela é uma pessoa leal e generosa, e assim é que nós temos que ser, irmão. Às vezes você tomou prejuízo lá atrás, mas Deus está dizendo para você: larga tudo isso para trás, e você vai se tornar leal e generoso. Às vezes Deus está dizendo para você: deixa como uma oferta involuntária e avance para aquilo que eu tenho, porque o que eu tenho para você é muito maior daquilo que você está achando que está perdendo lá atrás. Quantas vezes Deus me fez avançar assim? Quantas vezes isso aconteceu? Deus ministrou ao meu coração um tempo atrás que eu não iria mais mexer com recuperação de pessoas, porque durante dez anos eu fiz isso. Mexi com a recuperação de pessoas, trabalhei com a recuperação de pessoas que haviam caído no álcool e drogas. Deus disse ao meu coração, aqui dentro dessa casa, você agora vai começar a trabalhar com a prevenção, porque quem previne não precisa recuperar. Aí eu estava dentro de uma casa de recuperação onde eu havia começado aquele trabalho sozinho, ouvindo a voz do Senhor, onde eu estava um dia no meu trabalho, instalando um som num carro, e Deus disse para mim, larga tudo que você está fazendo, e vai para dentro daquele sítio, cuidar daquelas pessoas, e eu disse para minha esposa, que Deus havia falado, ela concordou, nós fomos, foi um tempo de caos, financeiramente, foi um tempo de dificuldade, quando nós ganhávamos 5 quilos de arroz, e dividíamos dois e meio para casa, e dois e meio para me comer na minha casa, foi um tempo que eu, eu, eu costumo dizer para as pessoas, eu não tinha gasolina para ir para lá, eu descia com o meu carro no ponto morto, e desligava a chave, para poder ter gasolina para voltar, aí Deus começa a fazer algumas coisas naquele lugar, Deus começa a fazer alguns milagres naquele lugar, nós conseguimos então, para a glória de Deus, comprar aquele sítio, depois de muito processo, conseguimos é, estabilizar, fazer toda a documentação lá. Agora tinha psicólogo, ah, lá tinha assistência, ah, assistente social, tudo estava pronto. E depois de tudo pronto, sabe que o Senhor trouxe uma palavra através da minha paternidade, dizendo para mim, olha, acabou o seu tempo lá. Seu tempo findou naquele lugar. Eu disse: Deus, o senhor não sabe brincar, né? Porque o Senhor me leva para lá quando não tinha nada. O Senhor me dá a honra de comprar aquele lugar. O Senhor me arranca tudo que eu tinha financeiramente daquele lugar. O Senhor me faz dar tudo naquele lugar. O Senhor me faz assinar carteirinha sendo pastor. Processado duas vezes, quase fui preso, pagando multa. Passando necessidade naquele lugar. E agora que está tudo pronto, é só desfrutar. O Senhor olha e diz que chegou o meu tempo. Só que, Senhor, eu prefiro obedecer. Eu prefiro me desprender de tudo que foi produzido lá Não esquecer, irmão Mas é se desprender A palavra, quando ela vem dizendo para você Olha, é, deixe para trás as coisas que para trás ficaram Não é que vai gerar um esquecimento na nossa vida Vai estar sempre em nós, vai estar sempre na nossa mente Mas eu estou dizendo para você, se desprenda disso E eu me desprendi, irmão, disso Cheguei até o pastor Pedro, entreguei tudo para ele Falei, pastor, daqui para frente o Senhor conduz. Eu saí de lá, irmão, com uma foto do meu pai que eu tinha no escritório e uma bola de futebol americano que eu havia achado na arrecadação que chegou lá. E eu gostei dela, falei: Isso aqui eu vou levar para mim. Eu saí de lá com menos coisas do que eu entrei. Eu entrei lá e eu ainda tinha um carro velho para andar. Eu saí de lá com uma foto do meu pai e uma bola debaixo do braço eu peguei toda a documentação, o sítio, falei, está aqui, siga em frente, porque agora é o tempo do Senhor. Obrigado. O meu tempo findou nesse lugar, daqui para frente é o Senhor que conduz. Não deu dois meses que eu saí daquele lugar, nós começamos um trabalho lá no Sonho de Deus Três Maria, chamado jiu -Jitsu do Sonho. Em menos de seis meses tinha mais de 50 crianças do bairro dentro daquele lugar. E Deus disse assim: Jamais eu te arranco de um lugar para te colocar num lugar vazio. Jamais eu vou te arrancar de um lugar para não te, te fazer avançar em coisas maiores. Por isso você precisa sim se desprender... Desprenda de tudo... Às vezes você está preso, irmão... Tem pessoas que estão tá presas em coisas... Fala, mas eu vou ter que desprender, largar a mão de uma propriedade... Vou ter que largar a mão, é um valor muito alto... Aquilo que para você é grande, para Deus não é... Porque para Deus o que é grande é a nossa obediência... Não o valor que chega até nós... Jesus estava na beira, irmão, do gasofilaço... E Ele perguntou para os discípulos... Quem é que está dando mais? E eles começaram a dialogar e não sabia... E Jesus disse para ele: Sabe quem deu mais? Aquela mulher que depositou aquelas moedinhas, porque ela confiou tudo no Senhor, ela deu tudo o que ela tinha. Então a grandeza para Deus não está no valor, está na obediência. E para deixar para trás as coisas que ficaram, é somente obedecendo que eu vou conseguir avançar. Porque um desobediente não consegue, ele fica preso nas coisas do passado e não consegue desfrutar daquilo que o Senhor está produzindo para ele. Já parou para pensar, irmão? Se José estivesse preso no que os seus irmãos fizeram para ele? Já parou para pensar se José está, estivesse preso quando ele, os seus irmãos chegaram atrás de comida, passando fome? A terra estava passando por uma seca de sete anos. E quando eles chegaram diante de José, o coração de José se alegrou, se encheu de esperança, porque ele ia poder ver o seu pai novamente, os seus irmãos novamente. José já não olhou para o lugar que ele foi jogado e vendido como escravo, mas ele olhou pela posição que Deus havia colocado ele, e a posição que Deus nos estabeleceu é essa: uma posição de governo, uma igreja que governa, não uma igreja que fica presa em coisas, uma igreja que se move por coisas, não, mas uma igreja que olha para frente, independente daquilo que vai enfrentar na caminhada, ela está disposta a servir e desfrutar daquilo que o Senhor já produziu. Quando José vê os seus irmãos, ele dá comida para os seus irmãos, ele avança mais um pouco, e nesse tempo não vai ser necessário isso. Se você em 2022 quer entrar e ser sobrenatural, você vai ter que avançar um pouquinho mais, as suas dores já não vão poder mais te paralisar, as suas causas particulares não vão mais poder te paralisar. Noemi ela havia entendido que ela não podia ficar paralisada naquela terra porque o teu marido havia morrido Seus dois filhos haviam morrido, não, ela precisava voltar naquele lugar e dizer aqui é o lugar que Deus me estabeleceu Aqui é o lugar que Deus preparou para que eu fluísse, para que eu avançasse Então independente daquilo que você tem enfrentado na sua vida Independente dos processos que você tem passado, você precisa sair habilitado e aprovado dele, irmão. Você precisa sair dele dizendo: Senhor, eu fui obediente àquilo que o Senhor produziu. Não importa o vento, irmão. Importa onde a sua casa está fundamentada. Não importa a chuva que vem até você. O que importa é onde está a casa. O que importa é onde está a sua vida. E se a sua vida está no Senhor, está em obediência, Deus te fará ser sobrenatural. No ano de 2022, a Bíblia diz que quando Ruth chega nessa terra, ela vai até a terra de um homem chamado Boás, e quando duas pessoas posicionadas se encontram, irmão, o que vai gerar é um cumprimento de um propósito, isso eu estou dizendo para um casamento. E também estou dizendo para uma aliança paterna. Talvez você chegou aqui todo desalinhado, como eu cheguei. Eu cheguei aqui, eu estava honestamente enganado, irmão. Sabe por quê? Eu recebi uma, uma receita de como encher a igreja. Eu fui treinado para isso. Eu fui ensinado para isso. Me ensinaram os modelos de campanhas que enchiam a igreja. E quando eu fui consagrado, levado ao ministério pastoral em 2012, eu entrei com força total fazendo isso. E em menos de dois anos e meio, irmão, nós tínhamos quase 200 membros na igreja, mas com uma receita que a gente tinha que ficar alimentando de algo que não trazia sustento. É a mesma coisa de você pegar uma criança, irmão, ficar enchendo ela de bolacha recheada. Isso não vai sustentar ela. Ela precisa de uma comida sólida, de uma comida de qualidade. De uma comida que vai suprir o que o teu corpo precisa: de vitaminas, de nutrientes. E nós não tínhamos isso. Por mais que nós falávamos do Senhor, coisas aconteciam milagres aconteciam, transformação acontecia. Mas era uma receita dada através da alma e não um modelo manifesto por Deus de como se movimentar naquele tempo. E quando eu cheguei nessa casa, o Senhor primeiramente sabe o que ele fez comigo? Ele me posicionou. Ele falou, cara, acabou tudo isso na sua vida. O tempo de criança passou, você já brincou demais. Você já, já fez da minha igreja um playground para você, agora acabou. Você vai precisar se posicionar. E quando eu decidi alinhar minha vida, irmão, eu fui conectado nessa casa. E sabe quanto tempo levou? Três meses de oração. O apóstolo Helio orando de um lado para ver se me aceitava e eu de birra orando do outro para ver se eu ia querer também. Só porque ele falou isso. Eu falei, ah, então o senhor vai orar para ver se ele me aceita, não é? Não é que ele iria me aceitar, é para ver se o senhor confirmava isso, né? Eu falei, ah, então tá bom, eu vou orar também para ver se eu quero. E depois desses três meses, o nosso coração foi ajustado de uma forma alinhada para poder cumprir o propósito. E qual é o propósito? Encher a igreja? Não. Fazer de Taubaté uma terra de adoradores através do poder da ressurreição de Cristo Jesus. Quando duas pessoas alinhadas se encontram, o propósito de Deus é estabelecido sobre a terra. Quando duas pessoas alinhadas se encontram, quem vai desfrutar de tudo, irmão, vai ser as gerações que estão por vir. Eu e você estamos vivendo um tempo da transição. E ser pessoas de transição não é muito fácil. Porque eu comecei a viver uma transição, primeiramente dentro da igreja como pastor. E depois Deus agora nos levou a viver uma transição como nação, como Brasil. Mas Deus estava treinando a nossa vida dentro de uma casa. Deus estava nos treinando no anonimato aqui dentro. Quantas palavras foram liberadas desde quando eu cheguei aqui, irmão. Quando eu cheguei nesse lugar em 2016. Quanta vida foi sendo liberada sobre mim. Sabe o que Deus me fez? Ele me guardou no anonimato. A primeira coisa que Deus acabou foi com as minhas agendas. Os lugares que eu ia pregar eu só acabou. As pessoas gostavam de me chamar para pregar, irmão, porque eu conseguia encher a igreja deles também. Eu saía de uma casa de recuperação com 80 caras dentro de um ônibus. Aí eu falava: vem pregar aqui, pastor, traz os caras aqui. E quando eu me ajustei, decidi me ajustar, o senhor falou: cara, acabou isso. Não preguei mais em lugar nenhum. Não saí mais para lugar nenhum e Deus me colocou dentro da casa, onde eu exerço paternidade, e falou agora nós vamos começar a ajustar aqui, porque não adianta você querer sair para manifestar governo, se dentro da tua casa não está ajustado, não adianta irmão, nós queremos estar fazendo, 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 se não conseguimos fazer dentro de casa, nós precisamos fazer dentro de casa primeiro, Precisamos ter o um entendimento de Noemi dentro de casa para poder estabelecer a nossa casa no lugar certo e desfrutar do que o Senhor quer fazer. Quando elas chegaram nesse lugar, Ruth foi pedir que pudesse pegar as espigas que caíam daqueles homens, porque já não tinha trabalho, já não tinha lugar para ela. Mas ela diz: Eu quero servir de alguma forma, eu preciso comer. A minha sogra está comigo, eu preciso cuidar dela, ela já é avançada em idade. Porque todo mundo que entende irmão, a vontade de Deus, ela tem o sentimento de cuidar. Ela tem o sentimento dentro do coração dela de poder zelar por alguma coisa ou por alguém. E quando Ruth ela chega nesse lugar, ela começa a pegar as espigas que caía do fecho do carro daquele, daqueles homens. Então eles iam juntando, jogando em cima dos carros, iam caminhando, e aquilo que ia caindo, ela vinha pegando, ela vinha juntando para poder ter uma recompensa no final do seu trabalho. E quando chegou no fim da tarde, um homem chamado Boaz, dono daquele campo, ele se apresenta diante dos seus servos, dos seus funcionários, e a vida daquela mulher chamada Ruth chamou a atenção aos olhos daquele homem. E ele disse: Quem é essa mulher? Da onde ela vem? E o que ela faz aqui? Disseram para ele: Essa é Ruth, ela é nora de Noemi, que saiu daqui da terra e foi para Moab. Voltou sem o seu esposo e seus filhos, e aqui ela está trabalhando das espigas que caem do carro para poder levar o sustento para a sua sogra. entenda uma coisa, irmão. Deus vai te dar a oportunidade em algum momento da tua vida de poder remir a vida de alguém. Por isso que você precisa estar posicionado. Por isso você precisa estar num lugar de obediência, entendendo aquilo que Deus está construindo. irmão, Porque essa casa é uma casa remidora. É uma casa que vai remir histórias. Deixa eu te contar um pouco da minha. Eu casei com uma mulher, irmão, que engravidou com 15 anos de idade. Eu casei com uma mulher que sofreu abuso na sua adolescência por um namorado que engravidou ela, abandonou ela, foi e quando abandonou ela, começou a namorar a tua amiga. Batia nela. Já bateu nela de capacete. Essa foi a mulher que Deus me deu. Pastor, mas o senhor não tem vergonha de contar isso e expor ela? Não, irmão, eu só posso falar daquilo que nós somos curados. Porque quem é curado nas suas histórias pode curar a vida de outras pessoas. E quando eu cheguei na vida da Cíntia, ela era uma mulher totalmente armada, uma mulher totalmente cheia de ferida e carregando uma filha de um ano e meio. Eu, um cara afastado do caminho do Senhor, eu, um cara que já havia. Abandonado, o desenho de Deus havia abandonado Belém. E estava vivendo em Moabe. Lá em Moab eu encontrei ela. Mas quando eu decidi ir para o Senhor, eu fiz uma proposta para ela. Eu disse para ela: o nosso namoro nunca deu certo. A gente sempre se separa. Traição em cima de traição. Não vai, não caminha. Eu decidi servir ao Senhor e eu estou voltando para casa. E eu tenho uma proposta a te fazer. Se você estiver afim de construir uma família do meu lado, eu quero te convidar a servir ao Senhor. Se você não quiser, nós encerramos aqui. Você segue a sua vida e eu vou seguir a minha. Mas a partir de hoje eu decidi servir ao Senhor. E ela olhou para mim e disse: Eu quero. Ela nunca tinha pisado dentro de uma igreja de crente, ela não sabia o que era isso, e ela decidiu me acompanhar. E Deus me deu a oportunidade de remir não só a vida da Cíntia, mas de remir a geração da minha filha. Deus me deu a oportunidade, irmão, de hoje, sabe? Antes de eu sair de casa, olhar para ela e, cara, ela está ela vai completar 18 anos agora em abril. E sabe como eu fui ensinando ela? Quando eu casei, nós somos morar tudo debaixo do mesmo teto. Eu chegava em casa e ela me chamava de Hilton e eu falei para ela: "Eu não vou te responder mais." Porque eu não sou Hilton, eu sou seu pai. Eu falei para ela, todas as vezes que você me chamar assim, eu não vou te dar atenção. E depois desse dia que eu falei isso para ela, ela começou a me chamar de pai. E o sentimento que foi gerado entre eu e ela é um sentimento que não tem explicação, porque eu tenho muito mais ciúmes da filha que Deus me deu no coração do que do filho que Deus me deu nas minhas entranhas. O cuidado com a vida dela, não sei se é pelo fato dela ser uma, uma moça, uma mulher. Mas sabe de poder remir a história dela. De poder olhar para ela e falar assim: "Olha, você vai ter um casamento saudável. Você vai ter, vai ter um casamento sem abuso. Você vai poder desfrutar disso. Sabe por quê? Porque eu e a tua mãe decidimos ser a transição. Nós decidimos passar por qualquer vento, por qualquer caos, para que você e o teu irmão possa desfrutar de tudo aquilo que nós enfrentamos em meio a uma transição. Então eu quero animar o teu coração e te dizer, se você tem sido uma pessoa de transição na tua casa, na tua geração, se alegre com isso, se alegre nos teus sofrimentos, se alegre nos momentos, celebre os momentos de caos da sua vida, porque Deus está revelando em você, a transformação que virá para as próximas gerações, a Bíblia diz irmão, que o Senhor faz questão de conectar Boaz e Ruth, e sabe quem era esse homem? Rute capítulo 3 verso 20, Noemi foi contar para Ruth quem era Boás, olha para você ver, e ela diz assim, sabe quem é ele? ela diz que o Senhor abençoe eternamente a Boás, porquanto é um homem, uma pessoa que não cessa de praticar atos de justiça, e misericórdia, para com os vivos e para com os mortos e acrescentou esse homem é meu parente próximo é um dos que tem sobre nós o direito de resgate Olha quem era Boaz um homem que até o momento não aparecia na história mas quando ele aparece ele tem a referência não dada por ele mas dada por alguém as referências do Senhor na minha vida, irmão, não sairão da minha boca, mas sairão da boca daqueles que estão ao meu redor. O nível de obediência na sua vida, irmão, trará testemunho perfeito da sua vida no Senhor. Tem pessoas que você olha para ela e você começa a testemunhar dela, só de você olhar. Você não fala o nome dela, mas você diz assim: olha, essa pessoa ela é uma bênção, é agradável estar do lado dela, porque ela é uma pessoa que entende as movimentações do Senhor, ela é uma pessoa que vive em obediência, ela é uma pessoa que vive em aliança. Porque o que vale mais do que o teu nome, irmão, é quem você é em Cristo Jesus, o que vale mais do que a tua cultura, a tua formação, o dinheiro que você tem na tua conta bancária, é quem você é no Senhor, porque Deus não está preocupado, irmão, com quem você é fisicamente ou na tua cultura. Eu quando chego em São Paulo, irmão, a gente vai no nosso fornecedor, a primeira coisa que eles olham para mim e falam, ah, você é do interior, né? Eu falo, é por causa do meu jeitão de falar, né? A gente fala porta, porteira, portão, fumo, voltamos, né? Eu falei, é, esse é o nosso jeitão mesmo, e Deus não vai mudar isso. Deus não vai mudar. Às vezes a gente está sentado conversando, eu falo, nossa, minha mulher é brava. E quando eu falo isso, às vezes lá em São Paulo, com os fornecedores conversando de casamento, eu falo, rapaz, eu tenho uma esposa baixinha e a mulher é brava. E fala, isso é do interior, né? Eu falo, é, só que Deus não está preocupado com isso, irmão. Deus não está preocupado a forma que eu falo, se eu falo errado, se eu deixo talvez de pronunciar o R da forma que é. Deus está preocupado com quem eu sou nele, aonde eu estou me colocando nele. É assim que Deus quer olhar para você. Então, irmão, deixe de lado essas preocupações. Às vezes a gente quer ser quem a gente não é, por causa de pessoas que também não são o que elas são. Às vezes a gente se preocupa tanto com a aparência, nossa, como eu vou. Não, Deus quer que você seja quem você é e pronto. E a religião nos rouba isso, sabe, irmão? A vida inteira eu fui um cara, sempre fui extrovertido, sempre fui um cara, sabe, chegar, trocar ideia com todo mundo e se envolver com todo mundo. E a religião me roubou isso por um tempo. Mas quando eu cheguei nesse lugar, irmão, e eu fui posicionado num lugar de paternidade, isso voltou a minha vida novamente. Aqui nesse lugar eu pude voltar a ser quem eu era. Aqui nesse lugar, meu, eu não precisei oferecer coisas externas para poder ser aceito. Mas simplesmente eu pude dar o meu coração num lugar de obediência e falar, cuida dele para mim. Porque o coração do homem é enganoso. E às vezes toma atitudes enganosas. Mas quando o teu coração está num lugar de paternidade, você tem um coração ensinável. O que interessa é quem você é no Senhor e não quem você é externamente. E essa foi a declaração de Noemi para Ruth, falando quem era Boaz, e sabe o que ela fala agora para Ruth? pode se relacionar com esse rapaz, é mais ou menos isso que diz a história, ela dá um conselho, fala para ela, olha você acabou de chegar do trabalho, está suada, toma um banho, coloca a tua melhor vestimenta, pega o teu melhor perfume, olha o conselho que Noemi vai dando, sabe por quê, irmão? Noemi era uma pessoa experiente, ela tinha vivido, ela tinha passado por aquilo, e ser experiente, irmão, não está relacionado aos seus anos de vida, mas está relacionado ao o tempo de entrega ao desenho de Deus. Ter experiências com o Senhor é você falar: Senhor, eu estou disposto, eu estou entregue, eu não quero fazer nada com a minha mão mais. Quantas experiências eu tive com Deus depois que eu me converti, quanta coisa aconteceu. Cara, depois que eu entreguei a minha vida ao Senhor, quantas coisas o Senhor me levou no extremo. E falou, cara, eu quero gerar em você maturidade, porque maturidade não está relacionada com idade. Tem pessoas que têm 60, 50 anos, mas são imaturas. E tem pessoas aqui nessa casa que ainda são jovens, de 15, 17, 18 anos, mas que quando você fala com ela, quanta maturidade sai dos lábios daquela pessoa conta a maturidade na tua, na, na, nas tuas movimentações no teu mover, na sua obediência e Noemi estava dizendo para ela olha o que eu dizer para você, faça coloca a tua melhor roupa pega o teu perfume e quando boás se deitar vá e deita aos pés daquele homem e aquece o pé daquele homem e a Bíblia diz que ela faz isso sim. ela faz isso ela segue o que ela havia recebido de direcionamento, e às vezes, irmão, tem direcionamento que nós não entendemos nada, não entendemos nada do que está acontecendo, nós, nós simplesmente precisamos obedecer, porque Deus não quer que você entenda. Entenda uma coisa: Deus vai complicar tudo na sua vida, depois Deus vai descomplicar tudo na sua vida, aí sim Ele vai te explicar por que Ele complicou tudo. Deus não vai sair explicando para você, porque Deus não deve satisfação para você. Ele não vai sair explicando por que Ele complicou tudo. Entendo uma coisa, eu fui no, no retiro de casais, irmão, da Aljava. Não, não foi no da Aljava, foi naqui no, no, do sonho. E eu cheguei lá e tinha uma palavra profética. Eu falei, isso é benção Tinha um chocolatinho, uma palavra profética. Eu falei, Cíntia, lê para a gente. E ela começou a ler a palavra profética e daqui a pouco, no meio da palavra profética, ela. O profeta que escreveu disse assim: E Deus vai te levar a um novo nível financeiramente. Ah, quem que não gosta disso, né, irmão? Hum, é só eu que gosto? Eu falo para os irmãos lá no Tremarinho, Entenda uma coisa, dinheiro é bom quando está no bolso, porque o dia que ele tomar o teu coração, ele toma o lugar de Deus. Então, dinheiro foi feito para colocar no bolso mesmo, porque no bolso você enfia a mão, tira e dá onde Deus mandar você entregar. Dinheiro não é mal, mal é o que está no coração. E o dinheiro também só vai revelar o que está no coração da pessoa, irmão. Fique despreocupado. Às vezes você olha e fala assim, nossa, aquela pessoa agora ganhou dinheiro e o dinheiro subiu a cabeça dela. Não, só revelou o que já estava. E eu fiquei feliz com isso. Só que sempre que Deus dá uma palavra, Deus faz algo, irmão, que nós não entendemos. Foi eu sair de lá, minha vida financeira fez assim, ó. Virou tudo de cabeça para baixo. Perdi o controle de tudo. Por quê? Porque para Deus nos lançar mais longe, irmão, ele, ele precisa nos usar que nem uma pedra no estilingue. Quando Deus te colocar no estilingue Dele, irmão, não fique chateado com o Senhor, não fique querendo entender, deixe, porque a Bíblia diz que aquele que é nascido do Espírito, a sua vida é como um vento, ele não tem mais comando na sua vida, mas Ele deixa o Senhor levar a sua vida para onde Ele quiser. É assim, irmão, que funciona. E eu falei, Senhor, o senhor falou que ia me levar financeiramente num outro nível e o Senhor está me levando para trás. E começou, irmão, perca em cima de perca, perca em cima de perca, perca em cima de tempo. Eu falei, Senhor, para quem já passou por umas três falências, isso aí, estou acostumado com isso, fique em paz. Já não dói mais. Irmão. A primeira falência que eu passei, irmão, doía, porque eu tinha um mercado e começou a falir. E Deus falava no meu coração, eu não quero você aí, eu vou te arrancar desse lugar. E eu não contava para ninguém, porque eu não tinha para ninguém para contar. E eu ia para o monte de tarde ficava lá chorando na grama, lá sem entender nada. E Deus não ia explicar nada mesmo. Mas todas as vezes que Deus te colocar no estilingue e puxar para trás, irmão, quanto mais Ele puxar para trás, mais longe será o lugar que você vai. Entenda isso. Quando eu vejo o apóstolo cristiano contando o processo da vida dele, eu vejo o quanto Deus puxou ele para trás. Só que agora, a hora que Deus soltou, irmão, Deus tem atingido as nações através da vida dele, tem tocado a vida de pessoas que está lá do outro lado do mundo. E Deus pode fazer isso com você, depende da sua disposição de se sujeitar e não de querer entender. Já estou encerrando. Ruth recebe essa declaração e ela vai. E quando Boaz entende isso, é quando ele fala para ela. Ele diz para ela assim: Bendita seja você, minha filha, seja Deus por você, minha filha. Esse teu novo gesto de lealdade e de generosidade excede o primeiro em relação à tua sogra. Aí ele diz para ela: porque você não preferiu escolher um homem jovem que fosse rico ou que fosse pobre? Isso dá um sinal, irmão, que Boaz, ele era mais velho do que Ruth. Mas Ruth não estava olhando para a aparência externa, ela estava olhando para o propósito. Ele declara para ela: você é leal, você é generosa. E a Bíblia diz, irmão, que quando a mulher é sábia, a casa é edificada. A igreja, ela é a esposa de Cristo. Quando você é sábia na tua casa, você edifica ela. Talvez você tenha lá dentro um marido que não é cristão. Mas deixa eu contar mais um pouco da minha história para você. Meu pai, quando foi embora de casa, minha mãe manteve firme no Evangelho. E quantas vezes eu chegava em casa, mal arrebentado, batia moto na rua, chegava com um pedaço de painel, um pedaço de guidão, tudo esfolado. E minha mãe olhava para mim e sabe que ela fazia? Nada. Só observava, com muita sabedoria. Polícia invade a minha casa, leva a minha irmã presa. Minha mãe crente. E sabe o que a minha mãe fala? Nada. Observa com muita sabedoria. Meu irmão também dizia: do caminho do Senhor: sabe o que a minha mãe faz? E fala, nada. Ela somente mantém a sua posição, porque a posição dela falava muito mais do que qualquer palavra. E hoje ela pode desfrutar. Porque hoje eu estou no caminho do Senhor, meu irmão está no caminho do Senhor, minha irmã está no caminho do Senhor, minha outra irmã está no caminho do Senhor, a minha família serve o Senhor. O meu filho de 12 anos, irmão, que vai fazer completar 12, ele é totalmente oposto de mim. Eu com 12 anos de idade, irmão. Eu já havia falado para minha mãe que ia dormir na casa de um amigo para ir de bicicleta, para parecida, sem avisar ninguém. O meu filho, com 12 anos de idade, tem medo de pegar Uber, porque tem medo de ser assaltado. A mentalidade dele é totalmente diferente. Ele fala para mim, pai, eu quero poder fazer a corte, eu quero poder desfrutar. E eu falava para minha mãe: não, eu não quero casar, porque casamento, mãe, não serve para nada, casamento não dá certo. Mas Deus me deu a oportunidade, irmão, de poder se movimentar como Noemi e trazer remissão para a vida dos meus filhos, para a minha casa, para a minha geração. Entenda isso: você não sabe quem virá depois de você, se coloque de pé. Você não tem noção de quem vai vir após a sua vida. A Bíblia diz, irmão, que Rute casa que se com Boás. E a Bíblia diz que passa o tempo e eles geram um filho. E sabe quem era o nome desse filho? Obed. Quem conhece Obed aqui na Bíblia? Eu vou te contar as gerações dele. Sabe quem Obed gerou? Jessé. Sabe quem Jessé gerou? Davi. Sabe quem foi Davi? Um rei segundo o coração de Deus, um rei que, que preferia deixar o trono, a coroa, para poder se arrepender e dizer, Senhor, aparta tudo de, de mim, mas não arranca o teu espírito da minha vida. O que você faz hoje, irmão, vai refletir na tua geração, você não sabe o que vai acontecer com a geração que virá através de, depois de você, mas você é responsável por aquilo que vai acontecer. Você é responsável pelas gerações que virão, você não sabe quem está por vir. Mas eu tenho certeza, irmão, aqueles que virão na minha geração virá para um mundo melhor, virá para poder manifestar a Cristo, para chegar em lugares que eu não chegarei, para tocar em lugares que eu não tocarei. Eu fui um homem, irmão, que deixei de estudar, parei os meus estudos, parei com tudo. E agora minha filha acaba de se formar, e ela já vai prestar o vestibular assim que tirar a sua habilitação. E eu, com 18 anos, não tinha esse pensamento. Eu queria só curtir a minha vida e estava preocupado somente com o meu eu. E não queria produzir nada, mas a minha geração está sendo diferente. A minha geração está crescendo pura, sem marca, sem mancha, porque elas estão vivendo dentro de uma casa que foi remida ela está vivendo dentro de uma casa que teve a oportunidade de ser remida, e você vive dentro de uma casa remidora, você vive dentro de uma casa irmão, que se precisar deixa para trás tudo, se precisar deixa para trás prédio, se precisar deixa para trás coisas materiais, não tem problema, porque o que nós temos no Espírito é muito maior do que qualquer coisa externa, e é isso que Deus quer fazer em você e através de você, esquece irmão, esquece não, deixa, porque esquecer não dá para esquecer né? Mas deixa, solta isso de você, não fique preso nas suas nas, nas desgraças que aconteceram na sua vida, avança. O pai de Abraão ficou preso na morte do teu filho, e Deus disse: Não dá, eu preciso avançar. Então, Abraão, levanta você, com teu pai não dá, ele não me ouve mais, porque quando você começa a ficar preso nessas coisas, você começa a perder a percepção de ouvir a Deus. Você vai ter que romper com isso, você vai ter que romper com isso. Isso não vai te custar algo, vai custar a sua vida. Mas eu quero dizer para você que tudo que eu decidi romper e deixar, irmão, não me fez falta, muito pelo contrário, produziu cura em mim. Produziu cura. Quando eu decidi deixar para trás, perdoar e falar, Senhor. Esquecer não tem como, mas hoje não tem mais uma ferida, hoje tem uma cicatriz, irmão. A ferida dói, a ferida não pode ser tocada, mas a cicatriz eu posso apresentar e dizer: Não, eu fui curado nessa situação, eu fui curado nisso. Como eu disse para você, eu era um homem que não acreditava em casamento, e hoje Deus coloca casamentos para me poder curar. Hoje Deus coloca casamentos para me poder abençoar, realizar, por quê? Porque não há mais ferida, mas há uma cicatriz em mim, e essa cicatriz pode produzir. Um testemunho de vida para outras pessoas, amém? Pega essa palavra profética para sua vida e avance, se sujeita em obediência, porque na tua geração pode ter um Davi que ainda está incubado e guardado no Senhor, e o Senhor pode trazer a existência nele e você assistir isso. Essa semana, minha avó veio de Minas, irmão, eu até gravei um vidinho com ela. Falei, vó, quantos anos que a senhora é crente? E coitada, minha avó, não tem nenhum dente na boca mais. Irmão. E ela falou assim, ah, 100 anos. E comendo pão. Eu falei, vó, não está nem comendo pão, só está chupando o pão. Vô. Não tem mais. Meu. E ela ria, meu, contente. 92 anos. E sabe o que ela vai estar tá assistindo agora? A sua quarta geração chegar na terra. A sua quarta geração. Uma galera de neto, uma galera de, de bisneto. Agora ela vai ver o tataraneto. Deus quer fazer você desfrutar disso, irmão, e lúcida. ai se não buscar ela para ir para o culto domingo, irmão. ela fica esperando a combre da Assembleia de Deus, passar na roça lá, para ela entrar dentro e ir, eles fazem vigília lá irmão, ela fica até três, quatro horas da manhã na vigília, porque para ela é prazer, desfrutar das suas gerações, irmão, pensa numa família irmão, que foi de primos totalmente virado, totalmente, Primos que se envolveram com assassinato, primos que se envolveram com tráfico, primos que se envolveram com roubo, primos que se envolveram com prostituição, que se envolveram com tudo. Mas nós portamos uma graça nisso tudo, sabe por quê, irmão? Em meio a tudo isso, nós não perdemos um primo, não morreu um primo no caminho, tá todo mundo vivo. É primo que toma tiro para um lado, é primo que bate carro para o outro, é primo que bate moto para o outro, é primo que fica doente para o outro. Mas Deus não permitiu ninguém, sabe por quê, irmão? Porque aquela senhora lá atrás, banguelinha comendo pão, ela acreditou e ela pôde transformar a geração dela. E hoje esses mesmos primos estão se tornando pastores, evangelistas, estão se tornando missionários, estão se tornando servos do Senhor, estão remindo as suas gerações, estão construindo casas do Senhor. E ela pode desfrutar disso. Amém? Feche seus olhos, eu quero orar por você. Senhor, obrigado por essa noite, Pai. Obrigado por essa casa, Pai. Pela sensibilidade de ouvir ao Senhor em cada palavra que chega até nós. Senhor, quando dois propósitos alinhados se unem, Senhor, os reis começam a se manifestar nas gerações. Senhor, quando Boaz se uniu, Pai, a Ruth, e gerou Obed, Obed e gerou Gesé, e Gesé gerou um rei. Pai, Boaz e Ruth, Senhor, estavam num tempo de transição também naquele tempo. Um tempo, Senhor, aonde estava saindo do governo teocrático do teu governo, o governo dos juízes, e agora eles estavam entrando num governo democrático, onde o povo estava sondando as outras nações e eles também queriam um rei. Mas em meio, Senhor, a essa transição, Senhor de governo, no meio dessa transição de um tempo teocrático para um tempo democrático, Senhor, o Senhor já estava produzindo na geração um homem que seria um rei segundo o teu coração. Senhor, e nós estamos vivendo esse tempo sobre a nossa nação. Um tempo de transição, Senhor, de governo. Onde, Pai, temos sofrido ataques, Pai. Esses ataques têm chegado a nossas famílias, têm tentado, mas nós estamos protegidos. Esses ataques têm vindo contra os nossos princípios, contra a nossa casa, contra a igreja do Senhor. Mas eu sei que no anonimato ó, o Senhor está produzindo reis e sacerdotes, segundo o teu coração, que vão estabelecer, Senhor, a manifestação do governo do Senhor através da paternidade. Nós sabemos, Pai, que o nível de órfãos, Senhor, ele vai acabar sobre essa nação. Porque nós estamos gerando filhos, ó. nós somos uma casa, Senhor, que estamos gerando filhos para o Senhor Senhor nós decidimos estar nesse lugar e custe o que nos custar Senhor custe o que nos custar nós estaremos nesse lugar de obediência Senhor independente do que vamos enfrentar, nós não queremos nem saber do caminho mas nós sabemos que iremos chegar nesse lugar onde Taubaté será conhecida como já é internacionalmente Pai, como Taubaté é uma terra de adoradores uma cidade Pai que produz paz, uma cidade que produz conforto, uma cidade que produz um lugar Senhor bom de, bom de se morar Senhor, e isso Senhor está nascendo na igreja do Senhor, as pessoas estão observando a igreja nesse tempo Senhor, e está vendo que nesse lugar há um lugar melhor para se viver, nesse lugar há um, há um lugar de um casamento bom, um casamento construído em Ti, sem poder Senhor denigrir a imagem um do outro… Esse lugar tem nascido um lugar, Senhor, onde podemos criar os nossos filhos em pureza, para que eles possam, Senhor, ser colocados dentro de lugares estratégicos para também poderem partir a sua vida. Eu abençoo os teus filhos que aqui estão. Eu abençoo aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, Senhor, declarando o teu cuidado, a tua graça, em nome de Jesus. Dê uma salva de palmas ao Senhor. Em 2021, o perfeito será visto em você.